Faltam 2 meses para os festejos de fim de ano e quem está desempregado ainda tem chance de conseguir uma oportunidade de trabalho, principalmente para a área de vendas. Evander está desempregado há 8 meses. Precisando trabalhar, ele tem a expectativa de conseguir uma vaga temporária agora no final do ano. Tenho 3 filhos para dar comida, moro de aluguel, então o que vem aí é bem-vindo. Faltam 2 meses para o Natal. Com isso, alguns setores começam a selecionar trabalhadores temporários para dar conta da alta demanda de clientes. Ser simpático, comunicativo e ter muita força de vontade. Essas características são fundamentais para conseguir trabalhar nesse período. Esta loja de calçados vai oferecer 8 vagas. Temos para vendedores, caixa, auxiliares, vitrinista, né? E são de 5 a 8 pessoas, né, que vamos contratar. Este shopping recebe currículos até o dia 20 de novembro para treinamento gratuito na área de vendas. Nossa associação de lojistas está recebendo até o dia 20 de novembro currículos através do seu e-mail alospi@shoppingpiedade.com.br para participar desse treinamento que vai acontecer do dia 21 ao dia 23, são 6 horas de treinamento. Quando as lojas do shopping procuram a associação para fazer uma triagem com esses currículos, elas já recebem das pessoas que tomaram esse treinamento prévio. Na Bahia, 5 mil vagas temporárias devem ser abertas no comércio para o fim de ano, segundo informações do Sindicato dos Lojistas. As principais oportunidades são para distribuidores, empacotadores, repositores, caixas e vendedores. Essa especialista em recursos humanos dá dicas de como se preparar para concorrer a uma vaga temporária. Primeira dica, estude um pouquinho sobre a empresa. Segunda dica, veja onde é o endereço, porque se você vai de ônibus, você tem que saber já qual é o ônibus, qual é a distância. Se você vai de Uber, de carona, seja lá o que for. Porque o ideal é que você chegue 15 minutos antes, essa é a terceira dica. Você tem que dar o seu melhor na entrevista, você tem que preparar um bom currículo, né? Você tem que fazer um período de experiência, que é um período mais rápido, claro, mas um período de experiência brilhante, mostrando todo o seu potencial e aí sim valorizar aquela oportunidade. O candidato a uma vaga temporária deve encarar a oportunidade como uma forma de se firmar no mercado de trabalho. É importante que as pessoas valorizem essa oportunidade, sabe? Assim, que olhem assim com gosto, com paixão. Nossa, é uma oportunidade de eu entrar, de eu mostrar o meu trabalho e, quem sabe, transformar essa vaga temporária num contrato definitivo, né? Efetivo, digamos assim. Essa vendedora começou a trabalhar como temporária. Depois de 3 meses, foi contratada de forma definitiva. Com 2 meses eu fui efetivada e aí hoje eu tenho 5 anos na empresa.